É Jair César, vereador, homem do povo, trabalhador. Atenção, moradores do bairro. Jair César, vereador, agora é 20200. 20200, Jair César, vereador. Ele de novo para o bairro prosperar. É a esperança que queremos pra ficar. 20200, Jair César, vereador. Certeza de realizações. Vote Jair César, 20200 para vereador. Jair César para vereador, 20200 e confirma. Ele é simples e é gente como a gente. Voz amiga, abraço forte, está com nós sempre presente.